Oi pessoal, tudo bem com vocês? Olha a receita de hoje. Eu ensino vocês a fazer este xarope de pitanga, feito com as folhas de pitanga. A pitanga é rica em vitamina A, B e C e suas propriedades ajudam no combate da tosse seca, da tosse alérgica. Ela reduz a tosse, ela melhora a respiração, ela ajuda a expelir a secreção do pulmão e é eficaz também no tratamento de gripe, resfriado e até bronquite. Ela ajuda na inflamação da garganta, porque temos junto com este xarope o alho, que tem suas propriedades anti-inflamatórias. Você quer aprender a fazer essa receita? Então assista ao nosso vídeo e o passo a passo. E aqui, meus amores, nós temos os ingredientes para fazermos a receitinha de vó de hoje, que é o xarope de folhas de pitanga. Então aqui nós temos as folhas de pitangas já todinhas lavadas e secadas. Sequei num guardanapinho, olha só, tirei todas as folhinhas do galho e aqui está as nossas folhas. Temos aqui um dente de alho, uma xícara de açúcar e temos água filtrada. Para essa receita a gente vai fazer desta forma. Aqui na minha panela eu vou colocar o açúcar, tem uma xícara. Nós vamos levar este açúcar para o fogo e vamos caramelizar. E junto vamos colocar o dente de alho também, mas eu vou ralar ele. E vamos deixar caramelizando este açúcar. E depois que este açúcar caramelizar, queimar um pouquinho nas laterais, não pode queimar muito, para não ficar amargo. A gente vai vir e colocar as folhas aqui dentro e a água filtrada eu vou esquentar ela. Vamos depois colocar junto com o açúcar e as folhas, nós vamos colocar a água. Então agora no meu fogão a gente vai levar o açúcar para caramelizar. Antes de caramelizar já vamos ralar aqui o alho. Sabe que o alho é anti-inflamatório e para essa receita desse xarope ele é muito bom. Combate a tosse, o catarro, a dor de garganta, até mesmo bronquite. Olha pessoal, nós estamos fazendo o caramelo e não pode mexer, só gira a panela assim, sem mexer. Agora vamos colocar as folhas da pitangueira. Agora nesse procedimento que nós vamos fazer, vamos colocar a água quente que eu já fervi. Pessoal, toma cuidado porque sobe a fumaça, o vapor. E cuidado para não se queimar. Olha só. E agora a gente vai deixar aqui ferver por aproximadamente de 15 a 20 minutos. Vou colocar o restante da água e vamos deixar aqui até essa água ela dar uma engrossada. E aí o nosso xarope vai estar pronto. Dessa forma vai saindo todas as propriedades da pitanga no xarope. Olha pessoal, já está fervendo e recebe um cheiro gostoso das folhas da pitangueira. Pessoal, esta receita eu vou deixar na descrição do vídeo, mas eu já vou falar para vocês o que eu usei nela. As folhas da pitangueira praticamente são 2 xícaras. Usei duas xícaras de açúcar e também usei 2 copos de água filtrada que a gente ferveu depois e fez o procedimento que vocês viram ali atrás no vídeo. Pessoal, essa receita não é recomendada para pessoas com diabetes, embora que a pitanga tem propriedades para a glicose, ela diminui, mas esta receita tem açúcar, então não pode para esta receita para pessoas com diabetes e também para crianças menores de 1 ano. Não é bom, fazer esse tratamento com o xarope caseiro. Depois de 1 aninho aí é diferente, mas criança muito pequena não. Pessoal, esse daqui é o ponto do nosso xarope. Olha só como que ele fica. Olha
que bonito a calda dele. Agora a gente vai desligar o fogo e deixar ele esfriar. Essas coisinhas assim, ó, é o alho ralado que a gente colocou aqui. A gente vai agora deixar esfriar um pouco, depois nós vamos passar por uma peneira. E agora, meus amores, nós vamos coar o nosso xarope. Olha só que lindo que ficou a cor. Vamos deixar aqui essas folhas escorrendo. Essa aqui é uma receita de vó. É uma receita de família, passou para minha mãe, agora para mim. Essa aqui é uma receita que a gente usa fazer em casa sempre, quando tem uma pessoa com resfriado forte, dor de garganta. Essa é uma receita perfeita, esse xarope. Esse remédio é muito bom e traz um alívio. E aqui tem xarope para a família toda. Agora, pessoal, olha só, ele vai encorpar mais um pouco assim que ele esfriar. Agora, como vai tomar esse xarope? Tomar uma colher 3 vezes ao dia e à noite, na hora de deitar, toma. Ah, eu sei que vocês vão perguntar pra mim, pode colocar gengibre? Quem quiser pode, mas não pode dar pra criança, porque a gengibre ela é muito picante, então não é bom. Então é melhor, se for dar pra criança, é melhor fazer assim, só com um alho, sem a gengibre. E como eu falei, atento com pessoas diabéticas, devido ao açúcar, não pode tomar esse xarope. Tem que fazer de outra forma. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da nossa receita. Não se esqueçam, se inscrevam no nosso canal, ative o sininho, deixe o seu joinha, o seu like, que nos ajuda muito. Se vocês quiserem, né, eu posso estar gravando uma outra receita para pessoas diabéticas aí com as folhas da pitangueira, que é um santo remédio. Pessoal, se vocês quiserem, comenta abaixo, deixa nos comentários que eu gravo uma outra receita com as folhas da pitangueira. Pessoal, o nosso xarope é bom a pessoa tomar assim de manhã, quando às vezes dá aquelas tosse, que fica com a garganta irritada, aquela coceira na garganta, aquela cosquinha que a gente fala, aí é bom tomar. E à noite também, na hora de deitar, né? Que à noite às vezes a tosse ataca mais, a garganta ataca mais. Então é bom. E um lembrete, pessoal, nunca tome água por cima. À noite, se você quiser até aquecer o xarope para tomar, pode ser, mas não tome água fria por cima do xarope. Não deve fazer isso daí. Pessoal, espero muito ter ajudado. Eu agradeço a todos. Beijos e até o próximo vídeo.